concertos dos filhotes. Isso aí! A patrulha canina tá com tudo! Ufa! Nossa, Heidi, eu adoro um resgate, mas nós precisamos de um descanso. Até o Rubble concorda. A gente poderia tirar uma folga, mas quem cuidaria da Baía da Aventura? O cachorro robô trouxe biscoitos. Uau! Cuidado! Uau! Resgate incrível, cachorro robô. Ei, talvez poderíamos programar o cachorro robô para atender aos resgates. E aí a gente tira uma folga. Ei, por que ninguém me disse que tinha biscoitinho? Eu inseri as configurações da mochila do cachorro robô no tablet dos filhotes. Cachorro robô, chave inglesa. Uau! Belo arremesso, cachorro robô. Parece que precisa de uns ajustes. Muito bem, cachorro robô. Agora guarde a ferramenta. Boa! Agora vamos testá-lo no parque. Cuidado! Desculpem, o meu avião fugiu de mim. Oh! Agora. Ops. Acho que tá na hora de fazermos aquele teste com o cachorro robô. Legal! Obrigado, cachorro robô. Oh, a asa está quebrada. Prontinho! Novinho em folha! O teste do cachorro robô foi um sucesso! Filhotes, preparem-se para a praia! A missão de hoje é se divertir! Deixa comigo! Obrigado! Muito bem. Vamos ver se meu avião está funcionando. Funcionando bem. E eu fiz esse avião sozinho. Essa não, cachorro robô. Você está bem? Foi isso. Oh. Acho melhor chamar o Ryder. Mas eu não quero estragar a diversão deles. Eu já sei. Eu posso te consertar. Afinal, eu fiz o meu próprio avião. É só não usar ele. É só se alguém quiser usar ele, deveria Eu vou avisar. colocar essa coisa aqui e eu não sei o que isso faz, mas eu vou rosquear. Pronto. Hey, eu consegui! Obrigado. Você consertou de novo. Uau, você super consertou. Você viu aquilo, cachorro robô? Cachorro robô? Oh, cachorro robô, volte aqui! Eu pego! Opa! Mariscos malucos do mar? Desculpa, Capitão Rodovalho. Eu não queria estragar a sua alga marinha. É um lanchinho pra lesma marinha. Elas adoram essa delícia divina. Precisa de ajuda com isso, capitão? E arruinar seu relaxamento e resgate da recreação? Não, eu cuido disso. Então, de volta ao jogo. De quem é a vez? Uau! O seu cabelo está enorme. O cachorro robô fez um super concerto no secador de cabelo. Olha o que ele fez. Desculpa, é melhor eu ir atrás dele. Miau.
O cachorro robô vai consertar a cidade até que esteja tudo quebrado. Tá, bexiga. Oh, essa é a primeira vez que o elevador tentou bater em mim. Isso não parece bom. Minha nossa, mas que mecânico maravilhoso! Não, Capitão Rodovalho, não deixe o cachorro robô consertar o seu barco. Ele conserta as coisas bem demais. Essa não. Essa não. Eu queria não ter que fazer isso, mas precisamos da patrulha canina. Desculpe te incomodar, Ryder, mas o cachorro robô tá numa disparada desenfreada. Ele está no linguado e está indo rápido demais. Já estamos a caminho, mesmo sem um elevador. Nenhum trabalho é tão grande e nenhum filhote é tão pequeno. Patrulha canina, pro farol! O Ryder tá chamando. Patrulha canina pronta pra ação, Ryder, senhor! Ah, bem, quase pronta. Cadê o Marshall? Marshall, pro farol, estamos te esperando. Ah, certo, já tô a caminho. Agora, a patrulha canina está pronta pra ação, Ryder, senhor. Muito bem, filhotes. O cachorro robô fez um super concerto no linguado que agora está fora de controle. Temos que trazê-lo de volta. Então eu vou precisar do Rock. Use suas ferramentas para consertar o linguado. Verde significa siga. Mas isso significa que eu vou ter que me molhar? Tomara que não. A Sky vai te levar até lá com a cadeirinha do helicóptero dela. Vamos voar pro céu. E Zuma, você pode vir comigo para ajudar a guiar o linguado de volta. Vamos mergulhar. Isso aí, a patrulha canina tá com tudo. Colete salva-vidas em flash. Quase lá. Água, água, sobe, sobe. Ufa. Chave de fenda. Pronto, parei o barco. Agora vamos checar o cachorro robô. Cachorro robô. Cachorro robô. Ryder, eu parei o barco, mas o cachorro robô afundou no mar. Não se preocupe, Rock. Vamos salvá-lo. Zuma, precisamos do seu submarino. Demais. Submarino. Gente, ele afundou bem ali. Obrigado, Rock. Vamos lá, Zuma. Mergulhar. Mesmo marinha gigante à frente, Ryder. Essa não. A lesma marinha engoliu o cachorro robô. Rápido, Zuma. Vamos dar a ela algo que ela realmente goste. Vem pegar, amigona. É a nossa chance. Vamos pegar o cachorro robô. Foi por pouco, cara. Obrigado por salvar meu navio, Ryder. De nada. Sempre que estiverem apuros, é só latir por ajuda. Só tome cuidado quando pedir ajuda pro cachorro robô. Ah, tudo bem. Ele só precisava de um conserto. E falando em conserto, deveríamos consertar tudo que o cachorro robô fez. De jeito nenhum. Todo mundo adorou nosso penteado. E foi tudo graças ao cachorro robô. Você é um bom filhote. Eu também ajudei.